procedure di emergenza di questo aereo sono indicate da appositi segnali. Individuate quelle più vicine a voi. All the emergency exits of this aircraft are shown by appropriate signs. Locate the ones nearest to you. Gente, estamos decolando agora para a nossa tour da Europa. Um sentiero luminoso facilita a nós estamos aí. An illuminated escape parking will help you to reach the exits. Estamos decolando agora. Super animada. In caso di rapido abbandono dell'aereo, lasciate a bordo il bagaglio a mano. Vou contando tudo para vocês aqui, tá? Scendete tramite gli appositi scivoli e allontanatevi subito dall'aereo. Leave the aircraft to the evacuation sites and move quickly away from it. Ah, agora estamos chegando na Europa, são 11 horas de voo, não dá subida, mas agora nós, a gente... Indossatelo e gonfiatelo tramite l'apposita maniglia rossa, solo al momento di abbandonare l'aereo. Se è necessario, soffiate nel tubo di gomma. Saranno distribuiti salvagente per bambini. In caso di necessità, dovranno essere gonfiati prima di abbandonare l'aereo. Your life vest is located under your seat. If necessary, put your life vest on and inflate it by pulling the red handle just before leaving the aircraft. Olha as minhas bagunças aqui, pensa uma bagunceira, eu fiquei tudo ali. Infant life vests will be distributed. In case of need, they must be inflated before. Estamos saindo do Brasil agora. Em caso de amarato, de chivalry, poderão ser utilizados como... Aí, Roberta, as minhas unhas internacionais, Roberta, pega essas unhas. As linhas do DVD já estão prontas. L'utilizzo delle apparecchiature elettroniche è consentito seguendo le indicazioni del personale di bordo. The use of electronic devices is permitted according to the directions of the cabin crew. Nella tasca della poltrona davanti a voi troverete... di sigarette elettroniche. Nelle toilette sono installati appositi rilevatori di fumo. E-cigarettes is not permitted in any area of this aircraft, including the lavatories, which are equipped with smoke detectors. Il personale di bordo è perfettamente soddisfatto per fornirvi tutta l'assistenza in caso di necessità. Our crew is perfectly trained to assist you in any situation. Eu tô tão feliz, Maraisa tá super feliz. Vi auguriamo un piacevole volo a bordo di Ita Airways. Wish you a pleasant flight aboard Ita Airways. A moça da comida passou. Eu salvei pra comer. A outra não falou nada comigo ainda não. Ô mãe, o que aconteceu, hein? A minha mãe tá lá do outro lado, a cabecinha dela. A mãe e o irmão. Ai, irmão. Ai, gente. Vamos pra Brescia. Vou soltar o link aqui. Ei, gente, ó, a gente já tá taxiando aqui agora e nós estamos aí. Nossa primeira parada vai ser Itália, vamos pra Itália. Vocês viram por dentro que sua mensagem chegou agora, cadê vocês? O que aconteceu? Cadê você? Foi aqui, 13h45.
aproveitar, são 11 horas de voo, aproveitar e dar uma dormidinha. Agora a gente chega na Itália. Bora cantar nas Europas. Estamos chegando, fazer aquela festa linda. Beijo.